brasileiros, paulistas e democratas, de nascimento ou de adoção, em comunidade regional e social, impressionante a democracia, que eleva-se a mais dramática das decisões, metade de armas na mão por uma constituição. A quase totalidade dos jovens que lutaram por São Paulo seguiram a bandeira eleições e reconstrução, ou seja, leis livremente votadas e livremente aceitas pela comunidade. Quando esse ideal tanto deixaram seus lares, suas famílias, e nada mais do lado, senão seus ideais e partiam para a batalha que sabiam ser.
construída é muito melhor do que as pessoas que estão ficando de coisas, desempenhando um papel construtivo na sociedade. Yeah!
no palanque o contingente da Guarda Civil Metropolitana de São Paulo. Thank you.
presente de instantes, iniciaremos o desfile motorizado.
qualidade ao desprezamento do futuro da polícia militar do estado de São Paulo. Da Polícia Civil do Estado de São Paulo. Thank you.
da zona de destino. Destacamento motorizado da Guarda Civil Metropolitana. Teremos o desfile Ipu da Cavalaria da Polícia Militar. Já possuiu salvar a vida de 83 pessoas.
empregado diariamente nas missões de resgate aeromédico, bem como em grandes catástrofes no Brasil. Inclusive, permaneceu por 33 dias em apoio à operação humanitária no estado do Rio Grande do Sul. Em nome do governo do Estado de São Paulo, da Polícia Militar do Estado de São Paulo, em parceria com a Sociedade Veteranos de 32, agradecemos a presença de todos neste importante evento para a sociedade paulista. Tenham todos um excelente 9 de julho. Polícia Militar rumo aos 200 anos. Vamos todos juntos. Ninguém fica para trás.